E não tenha vergonha de ser feliz, cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Gonzaguinha. Eu sou o professor Maurício e nós temos um vídeo de correção da atividade de geometria espacial. E meus alunos estão fazendo aulas à distância 2020. Vamos lá resolver os exercícios, vamos lá. Eu vou usar aqui primeiro exercício. Exercício número 8. São fundidas 300 bolinhas de 2 centímetros de diâmetro para fabricar 2 cilindros de 2 centímetros de diâmetro e 20 centímetros de altura. Quantos cilindros serão fabricados? Vamos ver lá. Primeira coisa que eu vou fazer nesse exercício, como já tinha dado no vídeo de orientação, é calcular o volume da esfera. Então, eu vou pegar lá 4 vezes π vezes r ao cubo dividido por 3. Ok, o 4 é 4, o π é 3,14 e o raio nosso aqui, como o diâmetro é 2, o raio vai ser 1 ao cubo dividido por 3. E aí nós temos 4 vezes 3,14, 1 ao cubo, 1 vezes 1, 1 vezes 1, 1. Tudo isso aqui dividido por 3. 4 vezes 3,14 vezes 1 dá 12,56 dividido por 3. Então, nós teríamos 12,56 dividido por 3, teríamos 4,18. Esse 4,18 equivale a uma bola, ok? Como eu quero 300, eu vou multiplicar por 300. E multiplicando por 300, eu tenho 4,18 vezes 300, eu tenho 1.254. Então tá. E aí? O volume do cilindro. Eu vou fazer o seguinte: π é ao quadrado vezes H, o 3,14, o raio, o diâmetro vale 2 e a altura vale 20. Só que aqui é 2 ao quadrado, tá? Aliás, não vou usar 20, eu vou usar 1. Por que que eu vou usar 1? Se o diâmetro vale 1, o raio vai... Se o diâmetro vale 2, o raio vale 1, desculpe. Então, nós temos 3,14 vezes 1 vezes 20. E agora eu vou multiplicar esses três valores. 3,14 vezes 1 vezes 20, eu tenho um total de 62,8. 62,8, a unidade nossa aqui é centímetro cúbico, como aqui também é centímetro cúbico. A resolução desse exercício, para saber quantas bolas, quantos cilindros eu posso formar, é só pegar 1.254 divididos por 62,8. Ok? E se eu pegar 1.254 dividido por 62,8, eu tenho 19,96. Ok? Um cilindro daria 19 ou aproximadamente 20. Tá? Beleza? Então, tá aí. Essa é a resposta desse exercício. E agora a gente vai para o próximo exercício. Uma pessoa dispõe de dois recipientes de cilindros com
raios de 20 centímetros de altura e 12. E o outro tem a metade. Se um tem 20, o outro tem a metade, aqui é 10. Porém, com o dobro de altura. Se a altura aqui é 12, o dobro de altura é 24. Qual tem maior capacidade? Então, a diferença é que esse aqui tem a metade do raio, esse aqui tem o dobro de altura. Pergunta quanto vai dar a conta. Eu vou calcular o volume dos dois cilindros para ver quem tem maior capacidade. Esse π r² vezes h dos dois lados. Ok? Aqui vai ser 3,14. O raio aqui vai ser 20. E a altura aqui vai ser 12. No outro lado, o π aqui vai ser 3,14. O raio vai ser 10 ao quadrado. E a altura vai ser 24. Vamos lá? Aqui 3,14 vezes 20 ao quadrado, 20 vezes 20, 2 vezes 2, 4, com 2 zeros, 400, vezes 12. Aqui vai ser 3,14, vezes 10 ao quadrado, que vai ser 100, vezes 24. E agora eu vou calcular os dois. Está na cara que esse valor aqui vai ser maior, porque eu estou multiplicando por 400, né? E aqui eu estou multiplicando por 100. Então, 3,14 vezes 400 vezes 12, eu tenho 15.072 centímetros cúbicos. E aqui eu tenho 3,14 vezes 100 vezes 24. Eu tenho 7.536. Na realidade, a altura pouco interfere. O que interfere na conta é o raio. Notem aqui que deu a metade, né? Então, qual tem o maior recipiente? É o cilindro com o maior raio. Vamos para o 10. Um copo de caldo de cana é formado por um cone que tem 8 centímetros de diâmetro e 12 de altura. Qual a capacidade desse copo em ml? Então, vamos lá, volume do cone, está aqui a fórmula, vai ser π, r² vezes h, dividido por 3. O π, 3,14. O raio, nesta conta aqui, ele vale 4, porque ali é o diâmetro, 4 ao quadrado. Vezes a altura, que é 12. Tudo isso aqui dividido por 3. Nós vamos ter 3,14 vezes 4 vezes 4 são 16, vezes 12. Tudo isso aqui dividido por 3. E aí nós vamos ter 3,14 vezes 16 vezes 12. 602,88. Ok? Isso aqui é centímetro cúbico. Tá bom? Centímetro cúbico para ml é só mudar a unidade, tá? Vai dar 602,88 ml. Próximo. Qual a capacidade de chumbo necessária para a confecção de 100 bolinhas esféricas maciças de 1 cm de diâmetro? Então tá, o volume da figura, da esfera, é 4πr³. Então, o que nós temos nesse exercício? Eu quero o volume, qual a quantidade de chumbo necessária para 100 bolinhas esféricas? Eu vou calcular a fórmula do volume de 1. Calculando de 1, é só multiplicar por 100. Então, o 4 é 4, o π é 3,14,
E agora nós só precisamos da informação do raio. O raio é um centímetro, o diâmetro é 1 centímetro, logo o raio é metade, metade de 1,05 ao cubo, dividido por 3. Vai dar 4 vezes 3,14. Vamos lá fazer 0,5 ao cubo. 0,5 vezes 0,5 vezes 0,5. Vamos lá, 5 vezes 5, 25. 25 vezes 5, 125. Quantas casas atrás da vírgula? 1, 2, 3. 1, 2, 3, vírgula. Dá 0,125. Ok? Você que está fazendo a conta comigo, se você olhar aqui, 4 vezes 125 vai dar meio. Tá? 4 vezes 125, tá? Dá 1 dá 125, 2 dá 250, 4 dá 500, ou 0,5. E aí 0,5 vezes 3,14 deve dar metade, mas vamos lá. 4 vezes 3,14 vezes 0,125. Isso mesmo, dá metade de 3,14, que é 1,57. E aí eu tenho 1,57 multiplicado por 100. Multiplicar por 100 dá duas casas, eu vou ter... Opa, eu esqueci de dividir por 3, desculpe. Vamos lá, dividido por 3. Vamos apagar aqui para mim. Peço desculpas. Eu esqueci de dividir por 3. Vamos lá. A gente também erra. 1,57 dividido por 3. Eu tenho 0,52,33. Se eu pegar esse valor e multiplicar por 100, eu ando duas casas atrás da vírgula, vou andar duas casas, a vírgula sai daqui e vem para cá, 52,33. E aí nós temos a resposta, a letra A. Número 12, aqui o volume da pirâmide do Egito, que tem 146 metros de altura por 230 de base. Eu quero saber qual o volume dela. Então, tá bom. Como é que eu calculo o volume de uma pirâmide desse tamanho, gigante, de 146 por 230 de base? Então, vamos lá. A fórmula aqui é a área da base vezes a altura. A altura, a gente já viu que é 146. Eu confesso que quando eu estou fazendo vídeo, eu sempre esqueço de dividir por 3, sabe? Mas, o que é a área da base? A área da base dessa figura é um quadrado. Então, vamos lá. Base de um quadrado, base vezes altura, ou lado, um quadrado. E aqui está dizendo que mede 230 por 230. Essa é a base da pirâmide. Então, vai ser 230 vezes 230. Vamos lá, 230. Vezes 230 dá 52.900. E agora eu vou multiplicar 52.900 vezes 146. Ainda esse número gigante aqui, 7.723.400. Eu tenho que dividir por 3. E aí, eu tenho 2.574.466. Tá? Tá aí. 67, mas como é aproximado, poderia que ser esse o valor aqui.
Beleza? 13. Esse é aquele exercício que a gente já comentou, que estão três cubos, cada um com 1 centímetro, 1, 2 e 3, vai dobrando, né? Dobrando não. Uma unidade a mais cada uma. Ele quer o volume de cada uma e depois ele quer o dobro e o triplo de cada um. Então nós vamos fazer assim. Vamos separar em três e vamos calcular o volume quando o volume de cada uma. O volume de um cubo é simples, cara. É só multiplicar as três dimensões. Se aqui tem 1, é 1 vezes 1 vezes 1. Se aqui tem 2, é 2 vezes 2 vezes 2. Se aqui tem 3, é 3 vezes 3 vezes 3. Então vamos lá. 1 vezes 1 vezes 1. Aqui 2 vezes 2 vezes 2. E aqui o volume 3 vezes 3 vezes 3. Tudo em centímetro cúbico, beleza? Então tá. 1 vezes 1 vezes 1 dá 1 centímetro cúbico. Aqui, 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8 centímetros cúbicos. E aqui, 3 vezes 3, 9. 9 vezes 3, 27 centímetro cúbico. Vamos lá, ele pediu agora o dobro de cada um. Dobro do da aresta. O dobro da aresta seria 2, né? Ou seja, dobro de 1 é 2. 2 vezes 2 vezes 2. Aqui o volume é o dobro. O dobro de 2 é 4. 4 vezes 4 vezes 4. E aqui o volume. Opa! O volume é o dobro de 3. Dobro de 3 é 6. 6 vezes 6 vezes 6. Tá bom? Tudo aqui em centímetro cúbico. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. Já tínhamos feito aqui. Centímetros cúbicos. Aqui, 4 vezes 4, 16. 16 vezes 4, 64 centímetro cúbico. Nessa, 6 vezes 6, 36. 36 vezes 6, 216 centímetros cúbicos. Travando aqui e vamos para a próxima. Ele aqui é o triplo. O triplo de 1 é 3. É 3, 3 vezes 3 vezes 3. Nós já temos essa conta aqui, que dá 27. Ok, centímetros cúbicos. Nessa aqui, o volume vai ser 2. 2 vezes 3 dá 6. 6 vezes 6 vezes 6. E nós já temos o resultado aqui, 216. 216 centímetros cúbicos. E nesse aqui vai ser diferente porque é o triplo de 3. 3 vezes 3 são 9. 9 vezes 9 vezes 9. 9 vezes 9 é 81. 81 vezes 9 eu tenho 729. O cuidado nesse exercício, porque não era o triplo de 27, né? Tá bom? Nem o triplo de 9, é o triplo da aresta. Vamos para o próximo? Vamos. Exercício também simples pra caramba. Volume do paralelepípedo. Eu tenho uma piscina de 15 por 10 por 2. Eu quero saber o volume dela em litros. Então é só multiplicar os três: comprimento, largura e altura. 15 metros vezes 10 metros vezes 2. 15 vezes 10, 150. 150 vezes 2, 300. 300 o quê? Metros cúbicos. É só multiplicar por 1.000 que eu teria o valor. Pronto. 1.000 é acrescentar, no caso, 3 zeros. 1, 2, 3.
E aqui eu tenho litros. 300 mil litros, resposta D. Vamos lá. Aqui eu tenho de novo o mesmo exercício com a mesma piscina, só que tem um detalhe. A piscina cheia foi retirada 22.230. Eu quero saber quanto ficou. Simples, façamos volume igual. E vou comprimento, largura e altura, normal. Eu vou pegar 8 vezes 9, desculpe, 8 vezes 9 vezes 1,9. Eu troquei aqui, mas não tem um danado. Então, eu vou multiplicar esses três valores. O 9 vezes 8 vezes 1,9. Então, o 9 vezes 8 vezes 1,9. Eu tenho 136,8. Metros cúbicos, ok? Como ele tirou em litro, eu vou pegar esse 136 mil aqui, 1,8, e vou multiplicar por mil, ok? Multiplicando por mil, eu ando três casas, uma, duas, três. Acrescento os dois zeros e a conta fica 136.800. E aí, para saber quanto que sobrou na piscina, eu pego 136.800 e vou retirar do 22.230. Tá bom? E aí eu pego 136.800 menos 22.230. E aí eu tenho 114.570 litros. Ok? Que é aqui a letra B. A última questão. Qual é o volume necessário para encher uma bola de 24 centímetros de diâmetro? Lembrando que a fórmula do volume da esfera não tem diâmetro, vou usar raio. Vou usar 12. Então, conta simples. 4 pi R ao cubo dividido por 3. O 4 é o 4, o π 3,14 e o raio aqui a gente vai usar 12. 12 é o cubo. Tudo isso aqui dividido por 3. O mais chato aqui com certeza é fazer essa conta aqui, né? Então, vamos aqui para cima. 4 vezes 3,14 vezes 12 ao cubo, que é 12 vezes 12 vezes 12, tá? Então, 12 vezes 12 vezes 12, quanto que daria? Dá 1.728. Esse é o problema, dá um valor alto. Tudo isso aqui dividido por 3. E aí eu tenho, multiplicando esses três valores, 4 vezes 3,14 vezes 1.728. Eu tenho 21.703,68. Tudo isso aqui dividido por 3. Eu tenho 7.234,56. A unidade que a gente tem é centímetros, vai ser centímetros cúbicos. Tá aí. Todos os exercícios corrigidos. Obrigado, pessoal. Um abraço.